Olá, quinto ano! Estou aqui para mais uma videoaula do programa EMAI, Ler e Escrever, volume 2. Se você não é inscrito ou inscrita no canal, se inscreva para receber todas as aulas. Localize a página 174 a 176. Atividade 3E. 1. Leia o texto a seguir e, em duplas e em seus cadernos, elaborem uma síntese, que pode ser esquemática, que contenha: desde quando a Mata Atlântica vem sendo devastada, por quem e como? Manifestações históricas que demonstraram preocupações com o meio ambiente. Extensão da Mata Atlântica original e atual. Motivos que têm provocado o desmatamento. Criançada, após a leitura dos textos, você fará um resumo ou um esquema conforme as orientações propostas na página 174, atividade 3E, questão 1. Há 4 itens a serem contemplados e essas informações deverão ser retiradas do texto. Então, você fará isso com o meu auxílio. Vamos à leitura. Mata Atlântica, da beleza à devastação. É bem provável que a Mata Atlântica tenha sido uma das primeiras visões que Cabral teve quando chegou ao Brasil. Nesse período, a beleza da mata se estendia desde o Rio Grande do Norte até o Rio Grande do Sul e ocupava mais de 1 milhão de quilômetros quadrados. Os primeiros pioneiros descreveram durante anos a Mata Atlântica como uma floresta intacta de muita riqueza natural que levou muito dos que aqui chegaram no início da colonização a acreditar que o paraíso da Terra estava nas Américas. A floresta era ocupada por grupos indígenas tupis relativamente numerosos, como os tupinambás, que já praticavam a agricultura, mas em perfeito estado de harmonia com a vida vegetal e animal. Porém, a convivência do colonizador com a floresta e seus recursos foi, desde o princípio, devastadora. Os colonos não percebiam a importância dos benefícios ambientais que a cobertura florestal nativa trazia, além de serem motivados pela valorização da madeira e pelo lucro fácil. Todas essas questões levaram à eliminação de enormes áreas da floresta para expandir as lavouras e assentamentos urbanos e à adoção de práticas de exploração seletiva e exaustiva de espécies como o pau-brasil, o que aconteceu antes mesmo da exploração do ouro e das pedras preciosas. Terra Brasilis, termo usado para denominar o Brasil antes da chegada dos europeus e também como ficou conhecida a nova colônia de Portugal, teve a origem de seu nome diretamente ligada à exploração do pau-brasil e, portanto, ao início da destruição da Mata Atlântica. Calcula-se que 70 milhões de árvores foram levadas para a Europa. Atualmente, a espécie vive graças ao trabalho de grupos ambientalistas que fazem o seu replantio. Novo Mundo, sinônimo de riqueza fácil. O pau-brasil não foi a única exploração predatória da Mata Atlântica. Outras madeiras de alto valor para a construção naval, edificações, móveis e outros usos como tapinhoã, canela, canjerana e jacarandá foram fortemente exploradas. Segundo relatórios da virada do século XIX, em Iguape, cidade do litoral sul do estado de São Paulo, já não havia mais dessas árvores num raio de 70 quilômetros da cidade. O mesmo se deu em praticamente
toda a faixa de florestas costeiras do Brasil. A maioria das matas consideradas primárias e hoje colocadas sob a proteção das unidades de conservação foram desfalcadas já há 2 séculos. Existia também um considerável comércio exportador de couros e peles de onça que chegaram ao valor de 6 mil réis, o equivalente ao preço de um boi na época, veado, lontra, cutia, paca, cobra, jacaré, anta e de outros animais, de penas e plumas e de carapaças de tartarugas. Não é à toa que quase todos esses animais encontram-se em processo de extinção hoje em dia. A esse quadro formou-se o sistema de concessão de sesmarias por parte de Portugal, além desse modelo predatório de exploração dos recursos da flora e da fauna, favorecendo a combinação altamente destrutiva da Mata Atlântica. Nesse sistema, o proprietário recebia gratuitamente uma sesmaria e, após explorar toda a mata e consumir seus recursos, a passava adiante por um valor irrisório, solicitando outra ao governo ou simplesmente invadia terras públicas. Com isso, consolidava-se o conceito de que o solo era um recurso descartável, pois não fazia sentido manter uma propriedade e zelar por suas condições naturais e sua fertilidade, já que ela poderia ser substituída por uma outra sem custo. Destruir, passar a propriedade adiante e receber outra era um excelente negócio. Plantando, tudo dá. No mesmo período de extração do pau-brasil, as terras férteis do nordeste do país e estavam na Mata Atlântica, que eram utilizadas para a produção do açúcar. A floresta foi derrubada e em seu lugar surgiram imensos canaviais. A madeira ia para fornos a lenha usados no processo de fabricação de açúcar, além de servir para fazer caixotes usados no embarque do produto para a Europa. Depois do século XVII, a floresta continuou sendo derrubada, visando outras formas do uso da terra. No século XVIII, a descoberta do ouro em Minas Gerais abriu grandes feridas na mata, mas foi o ciclo do café que mais a devastou. O ciclo começou a se expandir e se arrastou até a metade do século XIX, principalmente em São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Paraná. Catástrofe. O processo de exploração madeireira da Mata Atlântica teve importância econômica nacional até muito recentemente. Segundo dados do IBGE, em meados de 1970, a Mata Atlântica ainda contribuía com 47% de toda a produção de madeira em tora no país, num total de 15 milhões de metros cúbicos, produção drasticamente reduzida para menos da metade, 7,9 milhões, em 1988, devido à exaustão dos recursos ocasionado pela exploração não sustentável. Atualmente, a Mata Atlântica sobrevive em cerca de 100 mil quilômetros quadrados. Seus principais remanescentes concentram-se nos estados da região sul e sudeste, recobrindo parte da Serra do Mar e da Serra da Mantiqueira, onde o processo de ocupação foi dificultado pelo relevo acidentado e pela pouca infraestrutura de transporte. Segundo estudos recentes realizados pela Fundação SOS Mata Atlântica, publicados em maio de 2019, aponta-se que no último ano foram destruídos 11.399 hectares, ou 113 quilômetros quadrados de áreas de Mata Atlântica acima de 3 hectares nos 17 estados do bioma. No ano anterior,
o desmatamento tinha sido de 12.562 hectares, 125 km². Dos 17 estados, 9 estão no nível do desmatamento zero, com desflorestamentos abaixo de 100 hectares ou 1 km². São eles: Ceará, 7 hectares, Alagoas, 8 hectares, Rio Grande do Norte, 13 hectares, Rio de Janeiro, 18 hectares, Espírito Santo, 19 hectares, Paraíba, 33 hectares, Pernambuco, 90 hectares, São Paulo, 96 hectares e Sergipe, 98 hectares. Outros 3 estados estão a caminho desse índice: Mato Grosso do Sul, 140 hectares, Rio Grande do Sul, 171 hectares e Goiás, 289 hectares. Agora que finalizamos a leitura, vamos retomar o roteiro. Leia o texto a seguir e, em duplas em seus cadernos, elabore uma síntese que pode ser esquemática. Síntese, minha gente, é um resumo. Ou você poderá fazer o esquema, que contenha: desde quando a Mata Atlântica vem sendo devastada, por quem e como? Manifestações históricas que demonstraram preocupações com o meio ambiente. Extensão da Mata Atlântica original e atual. Motivos que têm provocado o desmatamento. Então, nós vamos um a um. Eu vou colocar para cada item, nós temos aqui 4 itens. Para cada item, eu vou colocar uma cor, para que depois você possa passar para o seu caderno. Ok? Então, vamos lá. Eu vou usar, para o primeiro item, eu vou usar a cor verde. E vou buscar essas informações lá no texto, também com a cor verde. Retomando, ó, desde quando a Mata Atlântica vem sendo devastada? Uma informação: por quem? 2 informações: e como? Ó, quanta informação aqui no primeiro item. Retomando o item 1. Desde quando a Mata Atlântica vem sendo devastada, por quem e como? Se você olhar aqui, ó, desde o início da colonização. Desde quando? Desde o início da colonização. Desde o princípio. Então, a gente pode calcular aí 1500, o ano de 1500. E ainda nós temos o por quem. Por quem? Pelos colonos. Então, se eu tenho aqui colonização, ela foi devastada pelos colonos, pelos europeus, aqui embaixo. E como? Então, vamos lá. Buscar o como, como que a Mata Atlântica foi devastada. Através da destruição da Mata Atlântica, através da retirada de 70 milhões de árvores. Então, como? Com a retirada de 70 milhões de árvores que foram levadas para a Europa. Como? Através da exploração predatória da Mata Atlântica. A maioria das matas consideradas primárias e hoje colocadas sob a proteção das unidades de conservação foram desfalcadas já há 2 séculos. Como? Desfalcadas. Continuando ainda o como. Como que a Mata Atlântica foi devastada? Através da exportação de couros e peles de onça, que chegaram ao valor de 6 mil réis, o equivalente ao preço de um boi na época. Veado, lontra, cutia, paca, cabra, jacaré, anta e de outros animais de penas e plumas,
e de carapaz tartarugas. Então, aqui é o como, de que forma que a Mata Atlântica foi devastada, continuando, discorrendo o texto. Principalmente através do sistema de concessão de Seis Marias por parte de Portugal. Então, aqui, o que que eles fizeram? O que que significa o sistema de concessão de Seis Marias? Cada colono, cada proprietário recebia gratuitamente uma Seis Maria, um pedaço de terra para explorar. Ele explorava, ele consumia. Quando aquele pedaço de terra já não dava mais nada, se tornava improdutivo, infértil, ele passava adiante, ele se desfazia, ou ele invadia, ou ele pedia mais um pedaço para o governo. E assim ia explorando, devastando as nossas florestas. Então, aqui nós temos outra maneira. A floresta foi derrubada. Então, como novamente, né? E em seu lugar surgiram imensos canaviais. Então, eles derrubaram a floresta e plantaram, fizeram grandes plantações de cana. Toda a madeira que foi retirada, essa madeira foi levada para fornos a lenha usados no processo de fabricação do açúcar, além de servir para fazer caixotes usados no embarque dos produtos que eram levados para a Europa, dos nossos produtos. A floresta continua sendo derrubada visando outras formas do uso da terra. Então, aqui, gente, eu mostrei para você, eu discorri o texto e fui mostrando para você de que forma que a floresta, ou melhor, de que forma que a Mata Atlântica foi sendo devastada até os dias de hoje. Agora, nós vamos ao segundo item. Então, no item 1, nós tivemos que responder quando a Mata Atlântica, né? Desde quando que a Mata Atlântica vem sendo devastada? Por quem? No caso, pelos europeus, pelos colonos e o como? Então, você vai buscar isso no texto para você responder o item 1. Item 2. Manifestações históricas que demonstraram preocupação com o meio ambiente. Vamos buscar essa informação lá no texto. Eu vou usar o amarelo para essa questão. Então, aqui, ó. SOS Mata Atlântica. Esse grupo que entrou em defesa da Mata Atlântica. Além do SOS Mata Atlântica, nós temos grupos ambientalistas, ou seja, manifestações históricas que demonstraram preocupações com o meio ambiente. Então, temos o SOS Mata Atlântica e atualmente temos grupos ambientalistas. Extensão da Mata Atlântica original e atual. Então, nós temos duas informações a serem buscadas no texto, que é a extensão original e a extensão atual da Mata Atlântica. Vamos lá? Ocupava mais de 1 milhão de quilômetros quadrados, é a extensão original, é a extensão antes da mata ser devastada. Então, nós temos aqui a extensão original é de 1 milhão de quilômetros quadrados. Agora, vamos à extensão atual. Como está hoje? Hoje, nós só temos de Mata Atlântica, né? Atualmente, a Mata Atlântica sobrevive em cerca de 100 quilômetros quadrados. Antes, nós tínhamos 1 milhão de quilômetros quadrados. Hoje, nós só temos 100 mil de quilômetros quadrados, que é a extensão atual. Então, você vai responder
lá no item 2, extensão da Mata Atlântica original e atual. Vamos à próxima questão. Motivos que têm provocado o desmatamento da Mata Atlântica. Discorrendo o texto. Motivos que têm provocado o desmatamento. Por quê? Por quais razões? Quais finalidades? Valorização da madeira e pelo lucro fácil, para expandir as lavouras e assentamentos urbanos e a adoção de práticas de exploração seletiva e exaustiva de espécies como o pau-brasil. Exploração da madeira de alto valor para construção naval, edificações, móveis e outros usos. Outro motivo, devido à descoberta do ouro em Minas Gerais. Então, para a exploração do ouro, com a finalidade de explorar o ouro, com a finalidade de suprir a economia. Então, criançada, você vai organizar essas informações construindo o resumo ou o esquema. Espero ter ajudado. Um beijo no coração e fico por aqui. Criançada, após a leitura dos textos, você fará um resumo ou um esquema conforme as orientações propostas na página 174, atividade 3E, questão 1. Há 4 itens a serem contemplados e essas informações deverão ser retiradas do texto. Então, você fará isso com o meu auxílio. Vamos à leitura.